riding high when I was king. I played at the heart of Bora, vilania, isso daí é pra você que quer meter um projetinho no Uninho Frente Baixa e tá meio desanimado de ideias. Vou mostrar as ideias pra vocês desse Uninho aí, que é o Uno do Felipe. Cara, um Uno muito top, com bancos recaro pra cor, vamos dizer assim, mais bege, o pessoal chama de caramelo, mas mais puxado pro branco, pro bege, maravilhoso, muito top. Eu tenho que mostrar esse projeto pra vocês e se inspirem nele aí. Vou deixar a rede social do canal do Felipe aí pra que vocês possam acompanhar e tamo junto nessa. E, vilania, esse Uninho é um Uninho EP 1996. Você vê ele todo inteirão aí, cara. Eu te confesso que nem parece o 96. Lata lisa, banco recaro, som. É um Uno que você vai ver tudo dele aqui nesse vídeo. Olha essa lata como que tá. E o som, treme ou não treme? O valor final de quanto ele gastou nesse projeto, nem o dono vai saber lhe informar, porque foi um projetinho ali, um aqui, e no final das contas a gente nem faz tanta conta de gasto, porque se for fazer conta, meu amigo, é de chorar. Mas lembre-se, para os amantes de carro, muita gente fala, ah, não vale a pena investir num carro assim, melhor comprar um mais novo, vai de cada um. Eu falo para vocês porque você mexer num carro, fazer um projeto, cara, é uma terapia. A gente que tem uma vida, às vezes, tão cansada, trabalha todo dia, bem pesado. E para quem mexe no carro, isso aí é para quem mexe. Se você não mexe com isso, cara, você não vai entender isso nunca. Mas a pessoa que monta um carro antigo, ela tem um carro com IPVA barato, com as peças de reposição baratas, de manutenção. A manutenção é barata. No caso do Uno, é um carro econômico. E você consegue deixar ele mais bonito, mais atual, pro seu gosto, do jeito que você quer. Se a pessoa não quisesse fazer um projeto, ela compraria um carro já pronto, que tem tudo mesmo, que aí não teria graça. Igual eu vou te falar, cara, como que você pega, vamos dizer, um Onix Turbo hoje, que eu acho um carro muito lindo, muito bonito, não tem o que mexer no carro, tá? É um carro bem mais caro, você vai ter uma manutenção mais cara, mas lembrando que a gente tá falando aqui de questão de projeto, essas coisas. Um Uninho desse 96, cara, você encontra no precinho. Se você pesquisar bem, já achei na minha cidade por 7 mil, por 8, por 10, é claro que varia muito da qualidade de como que o carro tá, se o carro tá inteiro. Então é só uma dica mesmo para vocês que querem fazer um projetinho. Já vou passar a lista de tudo que ele gastou no som. Banda Electra 5K2 para os graves, banda de 800 para os médios e banda de 400 para os drivers e tweeters. Barramento de banda, cabos duplos de 21 mm em cada ligação e 16 mm para os falantes. Fonte JFA de 120, duas baterias, uma de 90 e a do cofre de 60. Três subs Tormento SBW650, dois médios Tarampos, dois drives D250X, dois tweeter Rhinor e o som da Pioneer Golfinho, totalizando 8K de investimento só no som. E agora vamos para a interna desse projeto. Vamos para a interna. Ele mudou a interna toda do carro, pode verificar aí, com volantes de saque rápido, aqueles com a pegada mais racing que você encontra da marca Lotus. Mandou fazer os forros de porta também na mesma cor e pintou o tabelier. Olha essa cor que ele colocou, cara. Ficou muito bonito, muito diferenciado. É difícil, você não encontra, não encontra desse jeito. Ou seja, esse projeto dele é um projeto único. Lançou aquele painel do Uno Turbo, cara. Ficou diferenciado. Projeto 10-10, difícil de encontrar. Os bancos de trás ele mandou fazer também com o mesmo material do banco recaro. E olha, ficou um trabalho maravilhoso. Imagina, cara, esse Uninho aí com os vidros aquário nesse padrão aí, meu amigo, é luxo. Isso daqui é carro de luxo mesmo. Em questão de estética na interna, cara, me diz aí o que você mudaria, o que que você não agradou nesse carro. Eu acho difícil encontrar, viu, porque
Ficou muito top. Lembrando que esse banco aí teve que adaptar. Não é só comprar um banco recaro e colocar no carro, não, que não vai dar certo, não. Não é plug and play. Tem que fazer adaptação. Qualquer banco que não seja de Uno tem que adaptar mesmo no carro. E essa alturinha padrão que vocês estão vendo aí, meu amigo, vou te contar o que que ele fez. Só tô mostrando a parte do som para finalizar, que ficou pendente essa parte do som. Falei um pouco sobre alguns materiais que ele usou, mas eu não mostrei essa parte de trás dessa forma. Projeto lindo, lindo mesmo. A questão da adaptação, só mostrando para vocês aí, teve que dar uma baixadinha, porque o banco recaro, os trilhos, a parte de ferro era muito alta, então não era compatível. Cada caso é um caso, mas resumindo bem, você tem que praticamente pegar o banco e colocar aquele trilho, a parte de ferro do Fiat Uno para ficar compatível. E olha esse painel do 1.6R. Ficou top, top mesmo, único do Brasil. Claro, o único modo de dizer, com certeza deve ter outras pessoas que fizeram também. Agora me diz aí, esse é um carro de luxo ou não é? E não acabou não, olha essa parte que eu vou mostrar de close para você, como que ficou esse painel do ar. Cara, ficou muito top, todos os botõezinhos lá da régua funcional. E para finalizar, farol de milha do Uno 1.5.6R. Cor vermelho Madrid. É um carro que foi feito tudo nos mínimos detalhes. Ele tinha me mandado vídeos anteriores dele pintando essa parte do tabelier que não ficou na cor que ele queria. Ele foi lá e fez tudo de novo. É um cara muito caprichoso. Vale a pena acompanhar o projeto dele. A suspensão que ele colocou, aquela MX2 da Tebão, suspensão a rosca, e ficou nessa altura. Medida do pneu 165/50/15, para você que vai fazer meia altura, essa medida aí você não erra, velho. Lembrando que para você andar abaixo assim, colocou essa medida, eu acredito que tem que erguer o motor e caixa para não ficar pegando enquanto você anda. Uma dica muito importante que vocês tem que ter em mente se usar essas rodinhas gota do maré, é que geralmente na parte de trás você vai precisar de espaçador. Então já fica essa dica aí, acontece muito com quem usa rodas do maré, na parte de trás precisa de espaçador. Então já fica ciente, tá? E medida de pneu 165/50/15, 85/45/15 dá também. E você pode optar também por 165/50, que é a que tá no carro. E se você vai rodar baixo mesmo, tem que ser um 65/40/15. O painel para trocar, você pode usar esse painel do 1.6, mas você terá que levar no eletricista para ele fazer o trampo, que pode ser que não funcione tudo certinho. Então já fica essa dica aí. Difícil encontrar esse painel também, não é muito fácil, não é muito barato, mas é uma boa opção para você que tem desses uninhos antigos. Fica muito, muito legal mesmo. E para fazer esse trampo desses bancos aí, meu amigo, um banco recaro tá muito caro, tá? Esses faróis de milha aí vocês encontram originais na faixa de 1.600, é um pouquinho caro mesmo. Para-choque, se não achar o para-choque dos Unos 1.5 ou 1.6R, você mesmo vai ter que fazer o corte. Esses bancos com esse trampo feito custou mais de 3K, meu amigo. É para quem gosta mesmo. Vilania, se você curtiu, gostou desse vídeo, deixa aquele like monstro, acelera no like aí e, por favor, deixa um comentário, que é o comentário que vai fazer esse vídeo engajar para mais pessoas. Gosta? Conhece alguém que gosta desse conteúdo de Fiat Uno, gosta de projetos, ideias de carro? Já manda para essa pessoa e tamo junto. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work.